Então, o momento mais esperado. Vamos ver o que tem dentro dessa caixa. E vamos lá. Olha só isso, minha gente. É muita emoção. Próximo. Não faço ideia do que é. Olá, eu sou Vinícius do canal O Noventista. Puxa a vinheta. Isso aqui é o limite da nostalgia. Ele é o irmão do Baby da família dinossauro. Eu tinha o Baby, meu irmão tinha esse aqui. Praticamente os primeiros de brinquedos que a gente ganhou na vida que eu lembro. Não sei qual foi o destino deles. E agora eu tenho de volta. Tem algumas coisinhas do tempo aqui, uns desgastes, mas muito bem cuidado. Feito na China, mas é original, como podem ver. Depois eu vou parar pra ficar adorando eles. Tá começando a chegar no fundo aqui da caixa, hein? Próximo. O que, que é isso aqui? Ah, nossa, meu povo. Ai, meu coração noventista. Caraca. Olha, é um spawn. Esse aqui eu não tive, mas eu sempre quis ter um spawn. Eu tenho o inimigo dele, que é o Violator. Tá lá no cenário normal do canal. Consegui esse spawn aqui, lacrado também na embalagem. Tive que pedir pra tirarem da caixa. Mas eu consegui num preço bem bom, finalmente. Tem muita coisa aqui que foi leilão, né? Se vocês ouviram minha barriga roncando, é que eu tô com fome. Olha. Muito bom. Coisa de luxo isso aqui. Próximo. Ó, esse aqui eu vou falar que pelo tato eu já sei o que é. Esse aqui é o Baby. Desculpem pelo spoiler, mas é o Baby, é o Baby. Agora os irmãos estão juntos. Esse foi o primeiro brinquedo que eu tive, que eu lembro da minha vida. E tá muito bonito, bem cuidado. Parece que ele tava lacrado na embalagem, mas esse aqui não tava não. Mas ó, tá muito bom, tá em perfeito estado. Original da Disney também. Caraca, eu tenho Baby. Tenho de novo. Vamos botar a mão, vamos ver se tem mais coisa solta aqui. Acho que não, já estamos no fundão. Já vou pegar dois de uma vez pra ficar mais rápido. Vou mostrar primeiro de costas e depois vou mostrar de frente. Vocês estão vendo antes de mim. Se fosse uma live, vocês estariam, né? Mas não é uma live, então vou ver primeiro. Caraca! Eu tive que pedir pra não tirarem da embalagem. Esses aqui eu quero ter o prazer de tirar, ou não, né? Da embalagem. Digam aí, vocês acham que eu tenho que abrir ou não? Fazer um vídeo abrindo eles. Olha, é o Máscara Cozinheiro que ele se transforma, né? Eles trocam de braço, perna, cabeça. E fala também, com certeza a bateria também já foi pro Beleléu. Vou ter que botar a bateria nova se um dia eu abrir, né? Essa coisa de guardar boneco na embalagem é legal também, mas dá uma vontade de abrir. Eu já tive desse aqui, só que era de R$1,99. Ele não trocava cabeça e perna, nem falava. Esse aqui eu não tive não. Mas eu via sempre na prateleira das lojas. Sonho realizado 20 anos depois. Vocês acham que eu abro eles, faço um vídeo, pego esses dois aqui, mas os outros dois que eu tenho na embalagem abro? Abro ou não abro? E aí, o que vocês acham? Taran, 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 taran. Ué, de novo? É, tem um boneco enfiado aqui, né, pra aproveitar o espaço da caixa. Mais um. Eram os dois Tarzan na caixa. Aí eu consegui, né, dar o maior lance e levei baratinho. Saiu mais barato do que comprar só um. No Mercado Livre tem gente vendendo aí por R$400 um desse aqui. Acho que eu paguei 120 nos dois. E eu pedi pra eles tirarem só um da caixa, que é o que eu vou botar na minha prateleira. E um eu pedi pra deixar, porque eu vou vender, né? Caramba, olha. Isso aqui, pra quem lembra, né, é um anime chamado Shadow Warriors. Passou na Manchete, pegando a onda aí do Cavaleiros do Zodíaco, né? Não é um anime que eu era fã, mas eu gostava do boneco, né? Me dá mó nostalgia ter de volta, olha. Eu tive um desse aqui também, original. Um dos poucos bonecos originais que eu tive, que a minha mãe me deu. Meu irmão tinha o vermelho e eu tinha esse azul. Aí eu agora tenho de novo. Só que o que eu tinha, ele não vinha com essas arminhas. Isso aqui é uma versão luxuosa. Se tu cair, eu choro, hein? Deixa eu pegar tudo aqui na caixa. Eita, é muita coisa. Vou pegar tudo que sobrou aqui. Quase tudo, de uma vez só. Acabaram os bonecos, as action figures, como preferirem chamar. Agora é a parte musical, vou mostrar rápido, né? CDs, eu gosto de comprar CD, eu sou um dos poucos que compram CDs ainda. Rex, deitado. Só pra dar uma inclinadinha assim na câmera. Fica aí, fica gravando. Primeiro CD, Sarah Brightman Symphony. Ela é a cantora que tem a gravação mais famosa daquela música Fantasma da Ópera. Próximo CD, Creed of Filth Medium. É uma banda um pouquinho pesadinha. Ei, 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 o AAA é uma banda de J-pop, é uma porrada de homem e mulher cantando.
Esse aqui é Manowar Louder Than Hell. Esse aqui tem um rasgadinho aqui. É o CD novo do Metallica, Hardwired to Self-Destruction. CD duplo, tem muita música. Essa aqui é uma banda chamada Kiri, só de mulher, muito boa também, new metal, da melhor qualidade. Esse aqui é um cara chamado Fernando Lima, ninguém conhece, só eu. Ele canta com voz igual de mulher, bem agudo e canta bem pra caramba. Eu conheci ele por causa desse CD aqui da Sarah Brightman, que tem uma música que ele canta com ela. E essa música também tá nesse CD dele. Esse CD é muito bom. Essa aqui é uma outra banda que só eu gosto também. Lorde, uma banda da Finlândia que canta um hard rock metalizado. Tá um pouquinho ferrado, dobraram o encarte no meio, tá uma marca aqui, mas finalmente eu tô com esse CD na mão, paguei baratinho também. Essa aqui é Murder Dolls, segundo CD da banda do Joey Jordison, que é o baterista do Slipknot. Aqui ele tá como guitarrista nessa banda. Esse é o segundo CD, eu já tenho o primeiro, agora tenho o segundo. Isso aqui é Before You, é uma girl band de J-pop que eu conheci no jogo Dance Dance Revolution com a música Dive. Esse aqui é o CD 3, nem tem a música Dive, mas tem muita música boa também. Esses aqui, por que eu botei tudo junto? Foi um lote que eu comprei porque eu queria comprar esse CD aqui, da banda Death. É uma bandinha pesadinha também, né? Só que ele tava muito caro, eu tô há anos querendo comprar. Eu achei um lote que alguém tava vendendo que não tinha noção do preço dos CDs, aí tava vendendo tipo esses quatro aqui baratinho. Eu comprei só por causa desse, acabei levando de brinde. Um do Rush, um do AC/DC e esse aqui dessa outra banda chamada Jack Hill. Caraca, olha quanta coisa, gente. Vou dar uma geral agora. Dois Tarzan ali, coisa bonita. Os Digimons. Ó. Ali, ó. Família Dinossauro. Os dois irmãozinhos, a coisa bonita. Os máscaras na embalagem. E eu quero que vocês comentem aí. Eu faço o vídeo pegando esses dois aí, mais os dois que estão no outro unboxing. E abro, tiro eles da embalagem. Fazer um unboxing pré-histórico de bonecos que já foram feitos o unboxing, porém que ainda estão na embalagem, com o unboxing do unboxing. Os três do Pequenos Guerreiros, né? Aqui Mib, o Kay. E aqui o Edgar versão barata, com outro Kay na barriga ali. Power Ranger, que mudam de cabeça, muito anos de 90. O Spawn bonitão, vai ficar muito bonito na minha prateleira. Uma porrada de CD. E tem esse Zurg enorme, que eu fiquei espantado com o tamanho dele, muito grande. Que eu vou passar um super bonde depois, que ele veio com essa coisa aqui toda descoisada. Eu vou fazer uma contagem aqui de quantos itens tem. Minha gente, acabei de fazer a conta aqui. São 40 bonecos, figuras, são 26. E 14 é tudo CD. Pedi pro serviço de redirecionamento pra me mandarem as embalagens. A embalagem do Agumon, a embalagem do Gabumon, o manual do Tarzan. Teve que ser aberto, mas a embalagem pelo menos eu tenho, né? O resto da embalagem do Tarzan. Parte da embalagem do baratão do Mib. Aqui o resto da embalagem do Edgar. Embalagem do Kay. Aí mostrando toda a coleção aqui. A embalagem do Ciclope, do Hércules. É hora de dar tchau. Então, gente, é assim, com muita alegria, muita paixão, eu finalizo esse vídeo. Se inscrevam no canal, comentem esse vídeo, compartilhem. Vão à página no Facebook, curtam. Se você está assistindo no Facebook, vai lá no canal, se inscreve lá no canal no YouTube para você receber as notificações sempre, ativando o sininho, claro, acabou o vídeo. E até o próximo. Valeu! Ah, lembrei, toda semana vídeo novo, hein? Valeu!